Com vocês, então. Hoje eu tô aqui com meu irmão, mas ele tá gravando. Então, gente, ó, a gente vai gravar um vídeo muito, muito difícil. É assim, você tem que tentar se derrubar, mas sem colocar a perna aqui, é muito difícil. Entendeu? E vamos lá? Peraí. Deixa eu botar. Pera aí, eu vou botar um lugar aqui pra gravar nós dois. Meu nariz tá todo sujo, ó. Daí ela ali, ó, pintou. Gente, vamos lá. O meu irmão tá colocando um lugar. Olha. Me derruba. Gente, se derrubar sozinha. Ai! É muito difícil. Ai, é muito difícil. Caiu. Não, tem que. Não vale colocar o. Ai, é muito difícil, gente. Meu Deus. Não vale colocar o pé atrás? Não vale. Como que é? Assim, ó. Sem colocar. Ah, tá. Ai. Não vale, você tá colocando. Embaixo que você não tá acreditando nisso. Eu moro em Burnimo e aqui é muito frio. É. E depois do meu aniversário vai ser verão e vai poder tomar banho na praia. E tem aqui um negócio. Aqui tem um negócio que tem umas águas muito quentes e dá pra tomar banho até no frio. Aí. E falo. Espera. Espero que vocês tenham gostado e... Tchau! Tchau, tchau, gente! Tchau! Tchau! Tchau!